Luiz Felipe, Fernandes levantou Luiz Felipe pra Júlio, lateral tá livre, leva o super bater, arremessou o Júlio, ele chama Luiz Felipe, volantão domina, tá marcado, pressionado pelo Dioran, ele volta. Felipe, domina Luiz Felipe, toca a bola no time do Indiano, Elésio cortou pro time do Corinthians, vem com o Luiz Felipe, recupera o canteio, Luiz Felipe na batida.